Oi, gente, todo mundo vai bem? Eu vou bem, graças a Deus. Gente, eu vim mostrar hoje aqui pra vocês, fazer um vídeo também. Eu comecei a fazer as lembrancinhas pro Dia das Mães. Aí eu já dei uma volta na rua aí pra resolver uns problemas, aproveitei e já fiz encomenda das linhas. Comprei umas pastas também pra mim colocar os documentos da loja. Comprei essa pasta aqui, ó. Boleto, CNPJ, tudo quanto relacionado à loja, entendeu? Aí eu coloco aqui dentro, porque tava dando gaveta, tava bagunçando demais. Paguei R$ 5 nessa pasta aqui. Ficava os documentos tudinho aqui dentro. E comprei uma outra. Cor de rosa. Comprei essa daqui, ó. Pra colocar os exames. Porque já tava estragando, entendeu? Até chegar o dia pra ver a decisão como é que vai dar, entendeu? Vou colocar aqui dentro os exames. Porque já tá até pesado tanto exame. Ah, eu vou mostrar pra vocês as linhas que eu comprei. Aqui, ó. Essa daqui que eu queria. Só que eu queria um pouquinho mais escura. Só que não tinha. Mas tá bom. É rosa. É pra tudo ligado ao tom da loja, entendeu? Então já faz tudo pensado. Essa linha rosa aqui, pra mim fazer umas lembrancinhas. Vocês vão ver agora. Só como deu pra terminar. Aqui, ó. É um chaveirinho de coraçãozinho, entendeu? Vi pela internet. E fica bem interessante. Só que tem faltando aquelas florzinhas de cetim, entendeu? Pra colocar aqui. Pode colocar aqueles chaveirinhos aqui, entendeu? Mas aqui na cidade não tá achando. Então eu optei pra deixar assim, ó. E se a pessoa quiser, ela coloca o chaveirinho, entendeu? Aí, ó. É um coraçãozinho. Tanto faz de um lado como do outro. Aí tem um enchimento com aquelas. Vê aqui se dá pra ver. Aqui, ó. Isso aqui que enche. Tipo um. É enchimento que fala, não sei. Aí enche ele com esse negocinho. A menina vai trazer pra mim daqui a pouco. E as florzinhas, eu vou ver se ela tem também. Que ela vende esses negócios de linha, entendeu? Eu vou ver se ela tem também as florzinhas. Aí eu queria fazer uns 50 coraçãozinhos desses aqui, entendeu? Vamos ver se eu dou conta de fazer. Adorei a coragem. Ah, gente, deixa eu contar pra vocês. Eu não fiz o vídeo, porque não deu tempo também. Eu fiz o sorteio da rifa. Quem ganhou foi uma menina que trabalha na limpeza do hospital da cidade. Porque lá que foi vendida a maioria dos nomes, as meninas lá comprou pra me ajudar, entendeu? E aí quem foi sorteado foi, o nome dela acho que é Valdir, entendeu? Da limpeza do hospital. Foi bom que ela mereceu também, tadinha. Aí ela deve estar muito feliz, que ela ganhou o carpete com R$ 10. E ele vale 500 pontos. Então teve bom, graças a Deus. Ah, outra coisa também, eu tive de abrir minha caixinha, meu cofrinho. Porque já tava com muito dinheiro guardado, entendeu? E dentro da loja aqui eu achei que não era uma boa coisa deixar. Aí deu R$ 836. Com moeda, nota de papel, tudo, deu 836. Eu já depositei também, porque dinheiro na mão gasta mesmo. Então teve bom, porque em 2 meses eu consegui juntar 836. Ainda tenho março, abril, maio, junho. Eu tenho 4 meses pela frente ainda para juntar mais. Fazer mais um esforcinho a mais dessa vez, entendeu? Para ver se consegue juntar mais. Mas já tá bom. Já deu 800 e pouco. Agora torcer para conseguir juntar mais. Comprei uns pentes também. Na loja que secasse um pente para arrumar o cabelo, não acha, né? E como eu gosto muito de cor de rosa, eu comprei dois logo. Comprei dois pentes hoje. E umas liguinhas também de cabelo. E aqui, deixa umas liguinhas aqui, minha menina passa, carrega. A Sara vem, carrega também. Eu falei, não, eu vou comprar umas. Aproveitar e dar umas pra elas também. A jadeia da Beatriz, vou levar só a da Sara. E é isso aí. Aí eu tô, vou fazer as lembrancinhas, entendeu? Ver até quantas que eu consigo fazer. Vocês deixam aí, o que vocês acharam? Aí. É bom que você não precisa, tipo assim, você mesmo faz a sua lembrancinha. A Fabi Nunes que faz crochê, Fabi, ó, boa ideia pra você, ó. É fácil, entendeu? Tem a amostra dela na internet. Fácil de fazer. Esse aqui eu fiz rapidinho, ó. Acho que deu pra fazer bem uns 10 no dia, tranquilo. Esse aqui é rapidinho, que eu tava parado aqui, eu peguei e fiz ela. Então eu creio que dá pra fazer bastante durante o dia. Vou fazer depois quando eu dar acabamento nele, entendeu? Colocar os enfeitinhos, eu volto pra mostrar pra vocês como é que eles vão ficar. Porque eu não achei o chaveirinho, entendeu? Pra colocar aqui, aí ficava bonitinho. Mas como não tem, fazer o quê, né? Deixar do jeito mesmo. Hoje eu tô com meu netinho aqui na loja, ele tá se divertindo ali. Gente, é isso aí. Eu peço para vocês que não se inscreveram no canal, se inscreva lá no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo. E aí, tá chovendo na sua cidade também? Aqui, ó, é chuva diretão. O movimento não tá lá, essas coisas, entendeu? Mas fazer o quê? Esperar em Deus pra ver se melhora. Gente, é isso aí. Um beijão para todo mundo e até o próximo vídeo.